Olá, paz e luz aos nossos corações. Sejam todos bem-vindos ao meu canal Amor e Consciência. Ter consciência, ter amor, essa é a finalidade do nosso canal. Falar muito do amor, da consciência, despertar a consciência. A consciência não desperta de uma vez, aos poucos. Hoje despertou algo, amanhã desperta outra coisa e assim vai, tá bom? Hoje eu trago o tema: não continue alimentando o negativo que há em você. Nós temos negativos? Negatividades? Temos, temos sim, temos muita. Mas temos positividade? Nós também temos positividades. Então são coisas boas que fizemos, que nós alimentamos, e coisas ruins que também alimentamos. Então, qual é o negativo que temos que falar hoje no nosso tema? É tudo aquilo que não tem proveito a você. É negativo. Você aproveita o quê? Relacionamento. Está indo bem, tá, a química está rolando. Não é tudo ser perfeitinho. Claro que não. Tem diferença um com o outro, tem diferença. Às vezes vai dar um choque de opiniões, vai ter um choque. Mas não vamos considerar isso negativo. Isso é um desafio que a vida te proporciona, te permite, para que você possa conhecer a tua vida, conhecer a outra vida, a vida que está perto de você. Uma vidinha que vem logo, de repente, ah, nasceu a criança, nasceu o bebê, o meu filhinho, a minha filhinha, pronto, você vai ter que saber trabalhar, vai amadurecer como pai, como mãe, olha aí. Então você está positivando a sua vida. Agora, negativar é qualquer coisinha, oh meu Deus, isso não vai dar certo, já está negativando. Não sei se vai, não vai dar certo. Vá indo até você ter certeza absoluta, já senti na alma que não vai dar certo. Então você tem consciência de que não vai dar certo, e não no momento que aconteceu algo, ah, isso não vai dar certo, porque não foi, a coisa não aconteceu como você queria. E nem sempre as coisas acontecem como a gente quer. Nós sempre temos dissabores durante o dia. Há coisas que dão certo, que dá certo, e outras que não. Quando dá certo, agradeça, deu tudo certo, ah, que delícia. Quando não dá, veja a possibilidade de enfrentar os seus obstáculos, os seus problemas. E aí contornar, pegar as variáveis, como o Einstein sempre fala, e eu sempre falo isso aqui no canal. Segue uma linha reta, não dá, você segue então a variável, dá a volta, demora, mas você chega lá. Hoje eu peguei um caminho totalmente diferente do que eu costumo fazer. E por quê? Porque estava um trânsito terrível. Eu dei uma volta enorme, mas cheguei no meu objetivo. Antes estava demorando demais aquele trânsito lento de ficar parado. Eu desviei, andei muito mais, mas eu dei uma volta, então é a variável. Veja que eu não lamentei, eu agradeci e fiz, dei a volta. Eu fui até atrás da solução. Então eu positivei os meus momentos, aqueles momentos, e não fiquei lamentando, chorando, reclamando, que é isso que vai negativando a sua vida. E isso é mal para você, porque você acumula uma série de energias negativas e mais tarde, para onde vai isso? É igual o estado fisiológico, a gente come, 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 bebe, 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 uma hora, para onde vai isso? Nós sabemos, né? Já sabemos que temos que descarregar tudo isso, isso é óbvio. E a mente não tem que descarregar também um monte de besteira que nós carregamos? Pensa um pouquinho nisso, analisa isso. Não deixa esse vídeo perder, procura ver o que você está pensando, o que não está. Será que isso aí serve para mim, não serve? Será que eu estou negativo com a minha mulher, com o meu marido, afins, meus filhos lá no serviço? Enfim, a vida é de relação. Será que eu estou abusando muito ou estou sendo abusada em vários, abusado em vários lugares, de várias ordens? Pode ser dinheiro, pode ser o que for. Então, você tem que fazer um certo questionamento e não tapar o sol com a peneira, como muitos no mundo fazem. Porque depois, mais tarde, tudo isso vai voltar à tona. E aí você vai ter que prestar conta a si mesmo pela sua consciência. Oh, porque eu não fiz isso. Ah, eu devia ter feito aquilo. Agora que eu vejo, agora já foi. Agora já foi. Então pare de negativar o seu ser. Pare. Seja positivo. Diga sim, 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 ou não, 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 como Paulo de Tarso lá da Bíblia fala, tá certo? Isso vai te ajudar demais. Você vai colocar o famoso pingo nos is, tá bom? Um beijo no teu coração. Até o próximo Momentos de Amor e de Consciência.